E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui no centro de São Paulo, precisamente na Santa Cecília, e pegar uns documentos aqui, cara, e... Cara, eu não consigo andar mais de carro, meu. Ainda mais quando eu tenho que vir pra São Paulo, ó, pra encarar esse trânsito, cara. Não dá mesmo. Então eu prefiro até vir com a moto aqui, cara, porque o estresse toma conta de mim, cara, dirigindo. Olha esse trânsitozinho aqui, ó. Isso que hoje é uma segunda-feira de carnaval, né? Que não tem carnaval, né, em 2021. Mas enfim, tem muita gente que não tá trabalhando hoje. Mesmo assim, o trânsito... eu vou dar uma passadinha aqui na General. Eu tenho que ir lá na Moca aqui agora. Depois eu volto pra Guarulhos. Passar na General pra ver se tem um adesivo que eu queria comprar aqui pra moto, pra enfeitar. Ou eu nem passo. Deixa eu ver. Ah, eu nem vou passar, cara. Vou direto pro meu destino lá. E... cara, eu arrumei o baú agora. Eu acho que agora deu certo, hein? Na verdade, o que eu fiz aqui? Caramba! Eu fiz umas soldas em questão a um suporte novo. Eu fiz um suporte novo aqui pro baú, porque, como eu disse aí no vídeo anterior, olha os mendigos, cara, é a treta deles. Para esse suporte da Roncar, eu preciso de um suporte na parte de baixo uma rabeta que é da moto, na verdade, para ele dar uma sustentação nesse suporte, para não tremer tanto. E a moto não veio com isso, né? E aí a gente construiu uma base que eu acho que vai dar certo, hein? Acho que vai dar certo não, eu acho que deu certo. Porque ontem eu dei um rolê. Ontem eu fiz lá a Estrada dos Romeiros e tal. E, cara, não quebrou os parafusos. Eu passei num buraco hoje que eu falei, agora é o teste. E assim também, ó, pessoal, meu, se vocês têm vontade de dar um rolezinho aqui por perto mesmo de São Paulo, meu, bora dar um rolê aí, né? Eu não gosto de andar em grupo grande, mas sei lá, se vocês quiserem de repente me dar um alô aí pra gente dar um rolezinho aí, um bate-volta em algum lugar, tô dentro, cara. É bom ter amigos, né? Ter amizade. Fala aí, pessoal, tudo bem? Aí, ó, como que ficou aqui o suporte. Ó, na verdade o que a gente fez aqui foi esse reforço aqui, ó, que tá pegando nesse parafuso aqui agora. Não existia não existia nada que prendia eles aqui, né? Na verdade o suporte é só essa base aqui, né, dos dois lados, e os 3 parafusos que quebram sempre. E agora a gente fez esse reforço aqui, né? Colocou nesse parafuso aqui, que já tem um parafuso próprio da moto, e colocou mais esse suporte aqui, ó, para prender nessa base aqui. Então, meu, tá bem firme. Eu já fiz o teste lá, como vocês viram lá, né? Que eu andei na moto. Agora o que eu tô fazendo? Eu vou tirar os parafusos aqui, que já tá até solto. Que agora eu vou pintar isso, deixar ele bonito, né? Ele tá sem acabamento nenhum, mas olha aí como ficou. Vamos ver. Acho que agora deu certo, né? Pelo menos ele não quebrou, não está mais quebrando. E com o tempo que a gente vai ver. Espero que agora resolva isso daqui. Beleza? E ó, o amigão. Ei, ô Lilo. Ei, meu. Então é isso aí, galera. Valeu.
Agora pintado ficou show de bola, hein? Parece que saiu da fábrica. Olha aí, ó, como ficou. Ficou bonito, meu. Ficou bem legal. Espero que agora não quebre mais, hein?